Marçal falou sobre a comemoração do Bruno Henrique. Ele disse que é uma comemoração idiota, que não deveria ter sido feita pelo jogador rubro-negro. Mas ele falou também que não se importa e tal, que sabe perder, e que quando acontecer isso lá no Maracanã, jogadores e nem torcedores do Flamengo vão chorar. Confere aí as imagens. Quanto a isso, não. Nosso time sabe perder, fez o gol dele, mérito para ele. Obviamente, a gente não viu, né? Porque é uma provocação, uma coisa, meu ponto de vista, idiota. Ele podia ter comemorado gol de uma outra maneira, fez o gol da vitória, poderia ter sido de uma outra maneira. Mas a gente não se importa com isso. Esperamos também que, quando isso aconteça lá também, não venham arrumar confusão, porque é o estilo deles. Agora é olhar para frente. Pois bem, tá aí, as imagens são da TNT Sports, como vocês estão vendo aqui os créditos na própria imagem. E assim, não entendi muito bem essa do Marçal não. Falou que não se importa muito, mas depois falou que era uma coisa idiota. Então ficou meio assim, como assim? Como é que é isso? Entendeu? E é isso, né? O que vocês acharam disso? Comenta aí.